guardia. Francês.
Deixa eu falar, vambora. Quem? De Trivian? O que é de Trivian? Agora, meu Deus? Com de Trivian, mas com de Trivian. Quem da classe? Abra, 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 abra. Deixa eu falar, vambora. Quem é esse? Vou olhar se para a mãe no rosto. Somália, Rémi Terrói! É do esquerdo com o papá, o motor que traz o seu papá. É verdade? Eu posso? Ai, eu não vou ficar de um pior para o chão. Chocada, não vai ver o chão. É isso que eu acho! Fugiu de I'm gonna go to the store.